Galera, mapa de Richfield, 2 horas da tarde, um mapa legal, companheiro coronel nas paradas junto. Dê um Opa, salve aí, seu coronel. Eu tô tudo me. certo? Ó, o caba tá lá no outro lado, 2.000 metros aí, ó. Tá dizendo tudo certo. Aqui é o seguinte, nunca mais eu cacei nesse mapa aqui, mas vou caçar de B e C aqui nas armas, nas camuflagens, tem muita novidade. E eu vou levar aqui o rifle novo, lógico, o último rifle lançado é sempre a sensação. Vamos abater corça e raposa com ele, as que a gente achar. Mas vamos um bocado de munição, né, coronel? Eu nunca sei qual é que vai Ah, precisar. no mínimo todas. E aí eu tava pensando aqui nesse armamento todo, levar uma arma que tem aparecido pouco nas caçadas, rapaz. É a 30-30, galera. Vou levar essa Baseia. bicha, a Lone Star. Essa é 30-30, bonita, hein? Lone Star. É, a bicha é bonita, mas vocês vão ver como que ela é eficiente. Cara, de backup eu vou levar uma pistolinha 22. Se aqueles patos tiverem ali, eu vou carcar fogo nele. Leva umas 100 balas, a gente nunca sabe quanto vai precisar. Esse mapa é simples, chamariz do Red, chamariz da Corsa, vamos precisar do Range Finder, o chamariz da Raposa e o chamariz do Porco. Elite, o chamariz do Ganso, não, esse nós deixa passar dessa vez, tá bom? E aqui dos cães, galera, me pediram um tutorial sobre cães, tá? Eu vou levar o Elite Cão. É um retriever macho e vou levar uma coleira do bicho. A ideia é tentar mostrar um pouquinho pra vocês do uso do vira-lata, entendeu? Vem aqui sem vergonha. Tá se escondendo, coronel. Rapaz, cachorro sem vergonha. Que Ah, tá envergonhado ali. com uma câmera para tirar uma foto e sai correndo. É, então. Olha o bicho aí. Calma aí. Deita aí, sem vergonha. Vai, deita aí. Ah, tá. Galera, o pessoal pediram um tutorial sobre os cães. Esse é o cachorro que caça os patos, gansos. Ele busca pra você, busca os coelhos, entendeu? As aves e os coelhos. Cachorro da elite. Busco, cachorro de busco, os patos, gansos, coelho bate no meu cachorro, os fazão, e assim vai. De vez em quando ele não deixa a gente passar vergonha, tá? Então vamos levar o bicho aqui, ver se a gente acha uns bichos pra gente abater. Então, basicamente, eu tô saindo da parte de baixo aqui do mapa, tá? O coronel saiu de uma casa, viajou pra outra e tá subindo no mapa por lá todo. Eu saí da tenda e vou seguir pela estrada, tá? Não tem muita novidade. 2 horas da tarde, Detalhe. horário quente, horário bom pra bater fazão e as costas. De armamento, eu tô trazendo a 223 aqui automática, tá? O último rifle lançado aí. Todo camuflado, bicho. É bonito. Pra bater coça e raposa. E a Lone está aqui, além de apresentar essa arma para vocês, que ela não tinha aparecido nos meus vídeos ainda. É porque essa é uma arma que eu gosto muito, viu? Eu penduro ela na parede e coloco uma tampa ainda no armário lá pra eu nem olhar pra ela, entendeu? Ela tem que ficar bem longe, bem escondida. Mas daqui a pouco vocês vão entender por quê. Mas eu trouxe ela e Do trouxe fazão quanto deu? a pisto 22. O coronel tá matando é tudo já ali, ó. Ah, matou só dois por enquanto. Ih, rapaz, Mas já vem deu cá. 27, tanto quase 28 que você precisa. Deixa eu trazer 28. o Elite Cão aí. Mais um Ô, seu André, estamos fazendo uma gravação aqui, André, em Richfield. Tentando mostrar um pouquinho aí. dos cachorros. Questão do Tá comando fazendo imagem? aqui. Eu tô fazendo uma gravação para postar depois, André, mas não é live não. Ah, bom, achei que tava em live, daí ia lá ficar em comentarista, então foi assim. Ah, tá, André, não, almoço obrigado. muito É uma prestativo. gravação. Mas agradeço sua Precisar participação como vídeo. sempre. Pode entrar no mapa aí, não tem problema. Opa, tranquilo. Não tem estresse. É sempre bem-vindo. Eu Desde que coloquei dê senha vídeo pra padrão nós, aí. tudo certo. Pode vir, Tranquilo, normal. mas vou deixar você fazer essa O gravação que aí, não vou ficar pode é por você entrar aqui aqui e só na matar todos escuta. os bichos. Nós vamos ficar passando vergonha. É, aí o coronel fica Pode com ficar só tranquilo. vergonha aí. Muito moço, muito envergonhado. Uma boa caçada pra vocês aí, então.
Valeu, seu André. Obrigado pela participação. É nóis. É nóis, vamos que vamos. É nóis que heróis. É. Eu tava. Como o pessoal pediu o tutorial do. O tutorial do cachorro. Eu tava mostrando dois comandos aqui muito úteis, cara. É o comando dele parar, o comando de stop, ó, ele para e deita, e o outro é o comando dele vir. Ó, você se movimenta e chama. Tem uma exclamação aqui embaixo no vídeo, ó, que ele aceita o comando, tá, ó. Agora quer ver uma coisa bacana? A coça chamou, ó. Aí eu agacho, ele agacha também, ó, modo furtivo. Ele espanta os bichos, tá, galera? Só pra avisar vocês. Então você tem que vir agachado e aí ele vem no modo furtivo aqui. Deixa eu entrar na descer ali pra estrada, a coça tá no campo da frente. E aí a gente consegue mostrar melhor, que eu coloquei a complexidade do cenário aqui no médio. Então tem muito mato ainda. Fica bacana o vídeo tudo, mas pra gente caçar efetivamente, ó, não dá de ver o cachorro, ele tá aí, ó, no mato. Olha ele ali, ó. Mas só pra mostrar pra vocês como ele vem no modo furtivo. Eu mirei e ele parou. Ah, filho da égua. Vê se tu vem logo. É, porque eu puxei a arma e ele para. Olha lá, agora ele tá vindo. Tá vendo? Agachado. Eu tô agachado. Olha lá como que ele vem. Ele vem bem agachado. Isso ajuda bastante, tá? É uma coisa legal. Esse mapa de Richfield, coronel, qual que é o ponto forte dele? Fala pra nós aí, eu comento também, fazendo já favor. Javali, né? Javali, ó. Javali, né? Tem só aqui. Exatamente. Falando em javali, em só aqui, tem mais o que, coronel? Só aqui? Gansos. Os gansos. Então esse mapa é famoso pelos gansos. Ah, vamos caçar gansos, vamos pra Richfield. O que que acontece? Meu mapa, eu tenho 4 decoy aqui no meio. Então eu não tenho uma estrutura de blind, de decoy, tudo para caçar ganso. E é bem simples isso, galera. Eu cacei os gansos ou no meio dos campos aqui, ou no mapa do coronel, do Del Valle principalmente, entendeu? E do Dino. Ou seja, eu falei para eles, eu vou deixar meu mapa livre para quando a gente quiser fazer uma caçada de javali, uma caçada de outra coisa aqui. Daí o pessoal não vai ficar lá no blind atirando. Então essa que era a proposta. Eles falaram, não, eu vou comprar outro, eu vou comprar. Eu falei, então eu caço com vocês os meus... Desculpa interromper ali, os meus gansos. E eu andei abatendo um ou outro. E aqui a gente vem e caça uma caçada mais livre, mais aberta, tá legal? Vamos lá, seu coronel. O coronel fez o primeiro abate 18h25 com 40, 19 horas, coronel, pra cortar a live. Olha um fazão ali, galera. Tem uma missão de abater um fazão em voo, cara. Mas não é abater um fazão em voo, é um fazão em voo com a ponto 22, um fazão de 28 pontos, pelo menos. Eu peguei um de 20, quase 28 aí, mas ele tinha pousado. É, então tem que ser a água. Aqui deu corpo, pulmão e coração, 25 kg a corsazinha, é uma fêmea, aqui, e deu 25 kg, 44 metros, bom demais, morreu. Como eu comentei, olha os gansos, é, gança dá com pau. Ah, coronel, eu tenho um fazão pousado, 78 metros. Eu acho que eu vou dar um tiro nas costelas dele. Assim que eu conseguir desviar dali. 78 metros, galera, com a 22 aqui, ela dá na mira. Então, pau no gato. Vai lá, Eliticão. Vamos mandar o Eliticão ir lá. Vai lá, acaba sem vergonha. Ele aceitou o comando, ele se prepara, deu a volta e partiu. Coitado do fazão. Coronel, se eu achar outro fazão nesse meio tempo aqui, o que que a gente faz? Outro tiro nele, né, moço? Ah, um fazão passando em voo. Não, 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 esse aqui eu não arrisco, não. Não vai dar certo, coronel. Não vai. Sinto muito lhe dizer, mas não dá certo, não. Dois tiros e você só estraga munição. No caso, eu, né? Então... Mostrando o tutorial do vira-lata, tá? Você dá o comando de buscar
Ele vai, olha no GPS o ponto verde, está aparecendo 77 metros o corpo, uma fêmea de fazão de 1 quilo. Servia para missão, não servia porque eu abati a bicha no chão, tá? Todas as missões de fazão de ave, exceto peru, precisam ser feitas em voo. Mas contaria o kill para os abates do fazão e contaria o abate para a arma, tá? Então... Não tem problema nenhum, você pode abater seus fazão no chão e tudo. Elite, eu gosto de abater em voo, então boa sorte. Eu em voo eu prefiro a 12. Bom. Porque atirar de plim-plim, atirar de pistol e atirar de 22 de ar, hein? Não dá muito certo eles no ar. Mas ó, longe, ó, 68 metros o corpo. Você manda o vira-lata e ele vai buscar, que é uma beleza. Pro pessoal que pediu um pouco mais de o tutorial do cão, a ideia é demonstrar com esse cachorro. Aí ele latiu, significa que tem um bicho naquele rumo ali. Então parem de correr, vamos caminhando. E quando ele late é que há algum animal. Pode ser um fazão, como pode ser um javali. Olha lá. O fazão lá, ó. Olha o fazão, o coronel, aquilo ali vai dar mais de 78 metros. Mas nós derruba ele. Vamos fazer umas contas aqui, galera. Tem um fazão a 99 metros e meio, coronel. Eu acho, pelas minhas contas, como ele tá de comprido, se nós atirar na altura da cabeça dele, ele cai. Coronel, dei sorte. Foi umas contas rápidas. Comando de busca. O cachorro se prepara lá, ó. E ele vai, que é uma beleza. Galera, lembrando, tá? Esse cachorro tá em level máximo, level 50. Então, assim, o nível de eficiência dele, de obediência, melhora. No começo, vocês têm que ter uma pacienciazinha com ele, tá? Pacienciazinha? Você tá brincando. E quando você manda ele buscar o bicho, você não pode coletar outro animal, não. Se você coleta ele, larga lá o animal onde tá e vem pra foto do animal que você tá coletando. Então, ó, mandem que ele vai, que é uma beleza. Se você aperta no seu teclado a letra V, ele mostra os comandos do cachorro, tá? Busca, vem, fica, senta, deita e entra e sai do blind. E no lado direito ele te dá o nome do cão e o level e o nível que ele atingiu ali de saúde, tá vendo ali embaixo, revigorado, cansado, te dá o ganho de XP de busca também, entendeu? Elite, o que é esse busca de XP? 99,6, 2.2, deu 25.200, G, tá, galera? Foi no chão. Se fosse em voo, ele teria dado lá. Então, só falando aqui das habilidades do cão, ele está revigorado 200 de XP, então você precisa do XP para ir alcançando os levels. Quando ele está descansado, entendeu? Está revigorado ali, ele te dá 200 XP. Significa que para cada comando de buscar, né, cada busca que ele fizer, você vai ter um ganho de 200 XP. Ah, eu preciso alcançar 1000 XP para completar o próximo level. Então, em level revigorado 5... 5 animais que ele coletar pra você, ele já chega nesse alcance, tá? É bem útil esse cachorro, eu recomendo. Os dois funcionam assim, tudo igual, mesma coisa? Eu tenho dois cães desse, tá? Como o coronel tá perguntando, os dois cães são o Elite Cão, que é esse aqui, ó, 50 metros. O preto, e eu tenho uma cadela, uma fêmea, chamada Vira-Lata, que é uma beleza de cachorro. Mas só consegue trazer um, outro, tá? Outro modelo de cachorro, outra raça lá também funciona assim. O cachorro que rastreia, coronel, não fala isso, daquele bicho não. O pessoal pediu o tutorial e eu vou demonstrar um pouco daquele cão, viu? Eu vou fazer uma caçadinha aqui, depois eu dou um retiro e pego o outro pra mostrar pra vocês. É o seguinte, coronel, esse aqui você atira e ele busca os bichos. Aquele outro lá, ele é mais pra companhia. Porque a habilidade que foi pedida nele é o seguinte, era uma habilidade dele rastrear os animais para você. E lá é bem engraçado porque acaba tendo a seguinte situação. Ah, não.
Você põe ele para rastrear os bichos e ele não rastreia, cara. O meu não rastreia. Eu tô falando do meu, tá, galera? Não tô dizendo, ah, o Derrante falou que você tá errado. Então, beleza. Nossa, não cai não, filho do ego. 120 metros, tá, galera? Compensei, atirei, passou acima. Compensei, passou abaixo. Agora você vê. Então, o outro cachorro eu mando rastrear e daí vocês tirem as conclusões. Espero que eu esteja errado e ele tenha melhorado esse tempo que eu deixei ele lá no inventário. Tempo que ele passou de molho. É. Mostrar pro pessoal o seguinte: o deslocamento do cachorro no GPSzinho ali, tá? O ponto verde aqui do meu Hunter Mate é o cachorro. Eu comprei o GPSzinho lá. Ele não equipa, tá? Você não precisa ir lá e botar o item. O fato de você estar com o cachorro, ele já habilita na tela. É positivo isso, achei Interessante. que o cachorro devia ter esse acompanhamento para você não largar ele em qualquer lado, que tem vez que ele trava no meio do mapa aí. E tem um detalhe, quando você equipa ele aparece para você, isso é bom, mas como você comprou um equipamento à parte, eu imaginei que você tivesse de pegar o equipamento e colocar no seu inventário. Tem ganso lá pousado. Uma coisa que é bacana é porque na vida real é assim, né? Normalmente tu bota o GPS num cachorro e ele vai junto da matilha, então tu sabe onde eles estão. É isso. Eu espantei os gansos, tá? Temos alguns gansos pousados ali, ó. E, ó lá, junto dos decoys ele voou, porque eu tenho preferência em fazer o abate com o rifle. A coça caiu lá. Então é isso, galera. Uma coça ali, marquei. E voltando aqui, então, falando do GPS, coronel, desculpa te interromper. São muitas informações, tá? Então a gente tem que dar atenção na caçada e também no raciocínio. É o seguinte: a coça chamou a batia e ia mostrar os gansos lá pousados no decoy pra vocês. Como eu falei, eu tenho quatro decoys. Tem um outro lá e tem dois ali junto, tá? É tudo que eu tenho. Só que nesse campo, é no campo, tá? É a região, não são os decoys. Nessa região sempre tem ganso pousado. Por isso que eu coloquei a tenda ali embaixo e venho caminhando. Mas se vocês vierem se aproximar dessa região aqui, sempre fiquem atentos, vocês vão achar algum ganso pousado no chão. Tá. Agora deixa eu responder o companheiro Eduardo. Olá, companheiro. Estou gravando em Recife. Pode entrar, senha padrão. É isso, pronto, tá respondido. Falando do cão, ele foi buscar, voltou. Falando da coça, tá abatido. O riflezinho da conta, tá? É bem bacana o tiro desse rifle. Ficou bem bonito ele camuflado ali. Ó, carregamento padrão. Só essa retícula. Porque teve o 7mm, o Bull Pump, que foi uma grande variação no padrão de rifles que tínhamos, e agora veio esse. É. O que você achou desse negócio? Já que foi interessante pro The Hunter, o que você achou? Da variação do 223, né? É, porque tu vê que até então existia um padrão de rifle de caça, né? Não que não se use rifle desse modelo na caça, mas tínhamos um padrão. Aí saiu a Bull Pump. Já deu aquele, pô, diferente. Sério. Nossa, aí veio essa agora, que tem mais de. Tá, outro estilo de arma, né? Isso, a gente tá falando dos estilos, né? Estilo de arma. Isso aí. Então, eu vejo pro The Hunter, apesar dele ser um simulador, ele trazer pra caça, manter aquele rifle mais rústico, que é o rifle que se usa no dia a dia pra caçar, não é uma arma muito tecnologicamente falando, uma arma muito completa, né? Desse ponto de vista da tecnologia, mas sim uma coisa mais efetiva, mais potente, uma bala mais perfurante, aquele negócio todo. Quando o The Hunter traz esse tipo de armamento, põe ele disponível pra gente, eu vejo isso de bom grado, porque opa, level 50 abate com a 223. Eu vejo uma coisa bacana, porque é uma outra experiência, né? Eu acho que isso agrega. Falando do 7mm, ele tem um poder de fogo muito bom, tem muita velocidade no recarregamento dele, é bem abrangente
na questão do perfil de abate. Então, assim, é uma arma bem-vinda. Falando da 223, a gente saiu do padrão lá só caça, só rústico. E aí a gente foi para um padrão um pouquinho mais na frente, mas vamos dizer, divertido. Eu vejo que soma, coronel. Traz outra experiência, entendeu? Agrada a muitos, entendeu? Esse tipo de armamento, esse tipo de equipamento, entendeu? Eu achei bacana, achei bem-vindo. Entendeu? E agora dê sua opinião, né? Você que entende mais de arma, de balística. O coronel Não. entende, cara, porque só pra falar pro pessoal, você joga airsoft, né? Então É, ele é bem convive com muito interessante. tirador, com muito. E isso convive. Não é pratica a coisa. Não é só da É. especulação, não, tá? Então, o que eu notei assim, mas é mais por gosto, tá? Eu não tenho nada contra, até porque eu tenho uma AEG de airsoft desse modelo em M16, né? Mas eu acho que também ficaria legal pro meu gosto um rifle de caça, tem vários rifles de caça semiautomático, mas alguma coisa estilo caça mesmo, né? Entendi. Qual Não sei, modelo você é acha por que questão de sairia gosto, nada mais contra a arma. original? Nada contra a arma, né? Até porque usam muito ela no Alasca e tudo mais, por ser um calibre, não é difícil de achar munição e abate bem o lobo, por exemplo. É um perigo para eles lá, eles utilizam, né? Então, É, então, ou seja, interessante. uma arma muito recomendada para defesa, né? Isso aí. Para caça, mas também para defesa. No caso do. Bom rifle, sim. Galera, vamos ver se nós derrubamos o fazão. Tem dia que eu não atirei com essa 22, eu posso passar uma vergonha, tá? Eu tentei acertar o fazão lá a 120 metros de primeira, não deu. Aqui ele tá a 140 e tá em movimento. Só que eu tenho uma vantagem, ele tá exposto, cara. Olha lá. Viu? Que ele foi um tiro onde eu tinha boa visibilidade do animal. Desculpa ter interrompido, coronel. Aqui de vez em quando a gente tem essas situações. E aí eu tô demonstrando o potencial dessa 22 pro pessoal. Lembrando que eu tô fazendo abate no chão. Abates em voo, galera, fica ao gosto de cada um. Mas enfim, voltando para discussões dos rifles aqui, o coronel tá colocando a seguinte situação, que ele não tem nada contra o rifle, mas tem armamentos mais direcionados para esse fim, né? Mesmo semiautomático e tudo, não é isso, coronel? Bem, mas Por é que é exemplo. questão de gosto, né? Tá. Tanto por ele ser ruim ou ser muito bom, é só por questão de gosto mesmo. Então tá certo. Na dúvida, atire com o Né? bicho, daí você vai entender melhor o que a gente está falando. Eu nunca tive o prazer na vida real de atirar com isso. Atirei com os outros rifles. O 22zinho lá da CBC semiautomático, um rifle antigo. Também 22, já cacei com ele. Isso há uns tempos atrás. Mas enfim, são boas armas, são armas bem-vindas, velho. Com Ó, certeza. eu Até acho quem que. acompanha Pode falar, coronel. tem aquele seriado da população, moradores, os Do pessoal mora Alasca. no Alasca, máquina Discovery. O elite às vezes assiste, ele comenta com o André, o cara diversas vezes sai e leva com proteção o M16, né? É. É Bem isso. utilizado mesmo. Exatamente. Ele não leva propriamente pra caça, ele usa nesse momento, ele usa pra defesa, né? Ou seja, é uma área deserta, cheia de animais, então o cara vai sair lá para buscar lenha no negócio, ele tem que levar uma arma. E nesse momento o M16 serve para a defesa, né, desses animais maiores aí, tanto quanto para caça em si. Porque se também ele for sair para uma caçada, ele vai caçar rena, eu já vi o pessoal levando o M16 e eles utilizam. Então é isso. Tá. Coronel, eu vou voltar um pouquinho aqui na situação, vou dar um retiro para essa região de onde você tá e eu vou mudar de cachorro, tá? É nóis. E eu vou te perturbar assim. Já mostrei um pouquinho da ponto 22, já mostrei desse cachorro, tá? Que ele realmente vai lá, ele busca os bichos.
O outro cachorro que a gente comentou, eu tenho o Elite Cão, que é um macho, tem a vira-lata, que é um retriever, uma fêmea, e tem o cachorro novo, que é o Essence Hold, que Hold, sei lá das quantas. Fala o nome aí, coronel. Ah, com perfeito. Eu tô todo enrolado. Esse aqui é o seguinte, ele rastreia os animais feridos. Não vou mudar os armamentos ali, vou mudar apenas o cachorro, tá bom? Olha ele aqui. Comandos básicos, entendeu? Você tá parado, ele já se comporta muito bem. Esse tá em level 20. Mas, ó, deita. Entendeu? Obedece tranquilamente. O pontinho de exclamação no lado esquerdo demonstra que ele aceitou o comando. Chamei para vir, ele vem tranquilo, entendeu? Sem novidade. E o comando de vai, eu não tenho nada para ele buscar, então não vou utilizar agora. Continuamos com o mesmo armamento. A 223, a 3030 Lone Star. E o a ponto 22. Galera, vocês viram a ponto 22, 100 metros, 180 metros, 140 metros lá no fazão. Então ela dá conta tranquilamente do recado. Tenha um pouquinho de paciência. Compensem os pontos de mira, tá? Para vocês fazer com ela, mas dá certo, né? O negócio que é. A Elite, eu compro essa 22, mas ela não presta, eu não consigo abater, não. Eu já bati coelhos a 226 metros com ela, tá? Eu dei um tiro, vi onde que a bala pegou, então compensei. E aí consegui acertar o alvo tranquilamente. Tiros a 200 metros, 190 eu fazia com frequência, tá bom? Então não é um negócio de muita novidade. Tem um javali macho no campo da frente. Mesmo critério do cachorro. Abaixa, ele entra no modo furtivo, tá vendo? Ó, ele agacha, comporta-se muito bem. Se você ficar em pé, ele vai ficar correndo e vai espantar o animal. Se você continuar agachado, ele te segue. Vamos tentar dar um tiro no javali com essa 30-30. Eu espero não me arrepender, mas tem o coronel ali, o cachorro para ajudar a rastrear, então a gente tem chance de achar o javali, tá bom? Também atirei com rifle médio, então deu É. quase a mesma chance ou não? É aí que tá o detalhe, entendeu? O R8 é um blazer, o R8 ali do coronel. Rapaz, esse rifle é muito recomendado. Ele tem o mesmo perfil de abate da 30-30, dessa coisa que eu tô trazendo aqui. Muito detalhada, a águia ali, tudo, uma arma bonita, uma escopo bacana, tá? Isso que eu falei da mira que a gente tem aqui na. A mira 210 aqui da 223, tá vendo? Olha a largura das barras dessa retícula, olha a largura das barras dessa outra. E essa tem menos um, e olha o quanto que é mais confortável, entendeu? Sendo que a abertura também da 30, da mira da 3030 é maior, tá? Mas vamos lá. Vamos tentar bater o javali, porque o R8 dá conta do recado muito tranquilamente. A 3030 eu discordo. Então, experimentem essa arma, mas com muita cautela. Normalmente eu não atiraria num javali com ela, tá, galera? Só para falar para vocês, começa por aí. Eu vou atirar aqui para demonstrar o comportamento dela nesse tipo de animal. Isso eu achar o javali, que até agora eu não avistei o bicho ainda não. Vem cá, bichinho, venha. Coronel, esse mapa costuma chover ou é só comigo? Olha, azeite dá uma boa chuva. Tipo a caçada toda, né? É só. Às vezes chove, às vezes também. Azeite também. Então, é a dica, tá? Por isso que eu provoquei o coronel ali. Esse mapa chove bastante, tá, galera? Então, quando vocês abrirem o mapa e começar a chover, não achem que é só o mapa de vocês. Comentar do animal aqui do javali, tá? É um javali macho de 90 a 140 quilos. Vejam que é um animal pequeno. Se caso você esteja em competição em alguma coisa, tem que levar isso em consideração. Rastreamento aqui está completo, tá? Agora a gente precisa da focalização. E ele chamou para cá. Ele não está muito longe, não. A gente vai encontrar. O coronel está a 800 metros. Vamos achar o javali, coronel. Tentar acertar as costelas dele ali para ver o que que dá.
O cachorro tá no pulmão e ele cai logo. Ó. Cara, esse cachorro é muito bacana, cara. Muito bonito, muito bem feito, né? A questão da discussão é só em relação às habilidades do bicho. Porque, ó, o porco é generoso, tá? Ele tá andando lá pro próximo mapa e tá dizendo pra nós, já tô aqui. Então, vamos lá. Não é sempre que ele faz isso. O coronel tá batendo fazão com a Plankton, coronel. Me diga, fale um pouco dessa arma no abaixo do fazão, na sua opinião. Cara, caiu muito com uma luva pra fazão e o coelho, a Plankton 22, o rifle, né? Muito boa, fazão, coelho, peru, tudo que ela se propõe a bater é uma excelente arma pro perfil dela. Eu gosto bastante. Exatamente, eu valido mais uma vez aí. Abater os fazão, cara, eu lembro de uma vez que eu saí pra caçar fazão nesse mapa. Mesmo perfil, saí na tenda e subi de lá pra cá. Na sua cara esse fazão, hein, peguei no ar pra ver se dava missão e não deu. Não deu, um fazão de... De 24, é a cara do coronel procurar uns fazãozinhos de 24. Mas só pra completar aqui o raciocínio, usando a Plankton ali, eu fiz uma caçada de menos de uma hora, deu uns 56 minutos, 54. Eu abati quase 60 fazão. Saiu a média de um fazão por minuto, pra vocês terem ideia, galera. Foi uma única vez, tá? Não foi sempre também, não. Mas da distância que eu avistava o fazão. É, a distância que eu avistava o fazão, eu tava fazendo os disparos, e assim, é um disparo muito tranquilo, bem efetivo, ela bate muito bem, cara. Com a pistolinha ali, ó, eu só errei aqueles fazão que eu, no ar, lógico, eu falei pra vocês que é bem difícil, então tem que praticar bastante, eu nem recomendo isso, então fica a critério de cada um. E pra bater eles no chão é bem mais tranquilo. Utilizando a mira até 100 metros no ponto. Aqui, até 100 metros no ponto. A 150 metros no traço. Entre 100 e 150 metros ali, ó. Eu atiro no meio do traço ali, enchendo a barrinha do animal. E lá embaixo, na primeira alça, a alça de cima, eu atiro na distância dos 200 metros, tá bom? Então, fica a critério de cada um para testar. Lembrando que quando você atira a 200 metros, ele sofre influência do vento. Você tem que olhar o quanto que a arma se distanciou do ponto. Então, você tem que compensar isso. Um pouquinho para a direita, um pouquinho para a esquerda. Mais a compensação para cima. Então, pode atirar que abate. É um fazão nos distraindo, coronel. Um fazão macho. Mas eu quero dar um tiro no porco. Significa que eu tenho que ter um pouco de paciência aqui com o fazão. Pra completar os abates da Plankton lá, é fazão, cara. Derrubar fazão, derrubar coelho a longa distância, meio é muito bacana. E coelho, lebre. É. Aí os caras gostam de usar ela pra caçar o coelho. O europeu, coronel. O que cava os buracos lá. Mas como tá isso? Moço, me diga. Era essa a pergunta que eu ia dizer. Como você faria isso? Sei lá, eu não cacei eles nem de 12 ainda. Geralmente lá se acha as tocas, né? E fica com a 12 na mão. Ele sai pra fora e você mete bala. Pra caçar eles de 22 de Plankton, cara, o cara tem que ficar de longe e esperar ele sair da toca lá pra poder atirar. Ganso chamou, faz. Enfim, cada um. Ou enxerga eles de longe e atira. É, aí seria, né? Cada um para experimentar. Eu não diria que seria o mais recomendado para ela, mas já o caldo de algodão, a lebre e os fazão, meu, é fantástico, cara. O os caldo de algodão, bem falado. Exatamente. Cara, tá difícil eu achar o javali, coronel. Ele tá andando, parou de chamar, virou ali um pouquinho para a esquerda. Agora parou a chuva, agora você acha. É, mas se eu ficar de pé, ele foge, tá? Ele passou bem ali, né? E ele tava trotando, mas tem que ir agachado.
Caramba, já passaram mais de meia hora, cara, né? Então a ideia é dar um tiro. Um tiro nesse bicho pra pôr, pra colocar o cachorro pra ir buscar. Depois a gente faz uma demonstração no, nos patos, tá? Ele busca muito, o outro cachorro, né? Busca muito bem os patos. Esse aqui não, a ideia é mostrar esse aqui. Mas o outro busca os patos e busca os coelhos, assim como esse buscou aqui. Cara, eu tenho uma raposa, coronel, 167 metros. E tenho javali a 189. Galera, eu não posso atirar no javali nessa distância ali. Eu vou dispensar o... Meu Deus do céu, eu vou dispensar o tiro no javali. E na raposa também, que ela tá sumindo aqui, ó. Cara, se nós atirar nessa distância naquele porco, com esse 30-30 aqui, o porco vai correr pra cá ainda pra dar risada da gente. Depois ele corre fugindo, entendeu? Não é um... Você vai poder botar o cachorro perseguir. Então é isso que eu quero, mas tá 189 metros. Não vai dar certo, não. Eu tô usando a 223. Ai, ai, ai. Ó, oh, bicha lá, eu atirei bem no pescoço dela ali e eu achei que eu tinha errado. Eu vi subir no tampo de terra lá do lado, coronel. É, mas, mas ela correu um pouquinho e caiu. Correu um pouquinho e caiu, eu digo, não é possível. Um tiro daquilo eu já fiz antes. Só que é isso. Lá a gente consegue mostrar o quanto que o cachorro segue os bichos, tá? Observem que a gente tá de pé agora, ele também tá de pé, ó. Cadê? Vem cá, vida. Olha lá. Ele corre bonito, mas ele não quer correr pra eu demonstrar, não. Entra no vídeo aí. Não tem jeito, eu não vou correr de costas. Né? Vamos lá, coronel. Eu realmente tava ali preocupado em atirar naquele javali de 30-30, coronel. Pra poder demonstrar o cachorro seguindo ele, que o javali é um animal extremamente resistente, tá? Se você atira nele com a arma de baixo calibre igual essa, tem que ser de perto, 40, 50 metros. Se você atira de longe, vai dar corpo e o animal vai correr muito, galera. Mas aí nós encontramos uma raposa, eu feri, tá? Esse cachorro você precisa mandá-lo, ó, no... Aqui é um rastro de fazão, não serve. Aqui, ó, raposa, ó. Corpo. Se eu pegar o rastro de sangue, vocês vão ver que ele vai seguir. Mas se eu pegar aqui o rastro de... O rastro aqui, ó. Só a pegada dela normal, ó, vamos ver se ele vai. Olha lá, ele não aceita o comando, tá? Observem que dá um pontinho de interrogação. Eu pego de novo e mando, ó. Segue. Ele não segue o animal pra você, tá? Agora, se você ferir o animal e tiver uma pegada de sangue... Tal, que é o caso aqui, esse animal tá ferido, tal, nós não localizamos. Aí você diz pra ele, vai lá sem vergonha, pega o bicho. Aí ele aceita o comando, observe que deu um pontinho de exclamação. Ele dá uma volta, duas, ó lá. E aí tenha paciência com ele, ó. Cadê ele? Olha lá, ó. Eita, ele achou, coronel. Olha lá, olha lá, olha lá, a alegria do bicho. Deixa eu demonstrar pra vocês. Olha lá, ó. Ele corre em volta do bicho e aí ele faz, viu? É bem bacana essa animação. Então é essa que é a utilização do cachorro. Percebam que ele vai bem. O problema é quando o bicho vai longe. Eu tirei no pescoço, 184 metros, tá? Uma raposa de 5.7 mil. Eu atirei nela aqui, assim, nessa posição que ela tava assim, de comprida, ó. Olha lá onde pegou a bala. Tentar mostrar, ó, pessoal, aqui, tá vendo? Ó o buraco ali, não dá de aproximar mais que isso. Tá bom? Mas aqui vocês conseguem ter uma ideia. Então foi um bom tiro. Eu fiquei preocupado quando eu vi a animação, né, que a bala atravessou e pegou no chão. Então eu digo, será se vai dar certo? Mas deu. E é isso. Funcionou.
Coronel, eu vou finalizar isso aqui. Eu quero dar um tiro no fazão que tá ali. Só pra manter a tradição. Na verdade, eu já matei um bocado de fazão, já completei a 22inha. Mas eu já trouxe nessa empreitada. E a gente vai atirar no fazão 128 metros. Elite. Como que você vai compensar? Tá mais de 100 metros, não tá 150. Eu tenho que atirar abaixo da linha, tá, galera? Ali, ó. Não deu. Aí, bem no meio. Bem no meio deu. Primeiro tiro, não acertei. Mas aí tem que compensar pra parte de baixo. Ah, tá. Ele buscar. Lembra, galera? Isso aqui que era pra dizer pra vocês. Ele não busca, tá? O outro cachorro eu mando e ele busca. Esse aqui não, ele só rastreia, ele só segue os rastros de sangue do animal ferido. Então, quem comprar esse cachorro pensando que ele vai ajudar na caça do fazão, não. A Elite, mas eu feri um coelho e o coelho fugiu, tá? O coelho, ele rastreia o sangue do coelho e até localiza o coelho pra você. Mas buscar igual o outro não busca. Percebam que é muito útil, muito prático o outro cachorro. Eu atiro num fazão, sigo na outra direção para atirar num segundo animal e ele vai buscar tranquilamente. Esse aqui, que é o cachorro, o último cão lançado, ele não tem essa função de buscar o fazão e as aves e os coelhos para vocês, tá? Então se atentem na hora de escolher seus cães. E boa sorte. 128 metros, ó, a distância que tinha andado, né? Eu compensei, mas foi pouco. Não deu. Galera, espero que tenha ajudado vocês. Agradeço a participação do companheiro coronel aí, é parceiro. É E nóis. estamos sempre envolvidos aí nas caças. Fiquem com as imagens do vira-lata. Deixa eu mandar ele ficar quieto, senão eu não vou conseguir mostrar pra vocês. Baixa aí, rapaz. Tô falando pra você baixar. Baixa aí. Poxa, eu quero mostrar você aqui pro pessoal. Beleza, galera? Um abraço, uma print aqui e fui, galera. Até mais.